Tentar contato com o Tenente Bessouza, linha dura, secretário de Segurança Pública de Varjota. Alô, Tenente, bom dia, meu irmão. Bem-vindo ao Jornal Regional. Pois Se não. você tem alguma pergunta, eu aguardo você dizer qual assunto nós podemos abordar. Pode seguir, tenente. O que o senhor já gostaria de iniciar falando? Isso a respeito do desaparecimento dela, né? Saiu e não retornou, como de costume, né, tenente? Tá ok, tenente. Tá bem, meu retorno? Tá ok, tá bom. Pronto, então ali foi quando eu fui até a residência dele e lá tive, né, com ele, com o filho, e ele estava lá, aflito, muito preocupado que ela tinha saído no horário das 19 horas, ou seja, 7 horas da noite de ontem. E ela deixou o celular e saiu para fazer sua caminhada como era de costume. Mas sempre ela levava o celular. Conversando com ele, e ele disse, tenente, antes de ontem, mas quando ele falou comigo de ontem, ele disse,
tenente ontem, que foi exatamente na segunda-feira, ele esteve com ela lá no açude, disse que teve pela gruta, batendo fotos, né? Ele disse que lá com ela, conversando e tudo e tal. E aí, quando foi exatamente de ontem que ela pegou, saiu para esta caminhada, não levando o celular, mas que estava tudo de boa. E quando se trata de casal, todo casal tem seus atritos, tem suas, às vezes, algumas discussões, viu? Perguntei, mas ele disse que não teve nada, não teve nada, estava tudo de boa. Ele disse, não, que não quero nem brigar, eu brigo. Às vezes elas brigam comigo. Aí, de jeito nenhum e tal, mas nós estávamos tranquilos, a gente estava bem. E aí, Roberto Lira, aos ouvintes, aí, naquele momento, né, conversando assim com ele e tudo, e fui até o hospital, nosso local. Também procurei, pedi que a viatura, e mandei que os meninos fossem ali pelo loteamento e tudo. Só que daí, tem também essas câmeras que nós podemos ver se ela estava mesmo no calçadão. Porque a Toninha, a minha esposa, ela esteve no calçadão no horário de das 7h30, ou seja, das 19 horas e 30 minutos de ontem, na caminhada. Ela estava com mais a amiga dela. E quando ela sai, né, fecha a loja e tudo e vai fazer a caminhada. E ela disse que não viu ela, né, não viu a falecida exatamente passando ali pelo calçadão. Ela disse que deu duas voltas ali, né, e ali leva quase meia hora, você sabe, do calçadão ali até o final, bem longo, né, ali a caminhada, né, bem longa, né. E ela disse que não viu ela, não viu passando ali pelo calçadão, e tudo, ela disse que não viu. Então ali, mas ali tem as câmeras, exatamente como tem da empresa, ali tem o pessoal, né, tudo, e da gente também poder checar se ela foi vista por essas câmeras, exatamente passando ali pelo calçadão. Agora, a gente vai ver muita coisa. Será que ela possa ter adentrado ali, seguindo aquele lajeiro que tem ali, que sobe ali no sentido da base da palha, tirando ali por dentro, a gente não sabe. Mas que ontem ainda, por mais, era mais de uma hora da manhã, estive conversando também com ele, certo? E ele me respondeu que não tinha nenhuma notícia, né? Então, assim, a gente não sabe que realmente possa ter acontecido. Ele perguntei para ele ainda, eu vou falar aqui, se ela tomava algum medicamento, se ela tinha tomava algum calmante, alguma coisa, ele falou também que não. Então, assim, nós realmente não temos que saber realmente o que, que houve, o que possa ter acontecido, né, até esse momento. Eu não sei se você também já estava aí a par de tudo, né? Se você estava colhendo também mais informações a respeito desse subiço dela, dela ter saído, não ter voltado. Não, também, já... Somente Mas... hoje. Somente hoje a gente tomei conhecimento. Então, assim. Pois não. Então, ficamos assim com. Preocupados, né? Porque você sabe, uma pessoa do bem, uma pessoa, né? Uma família do bem, um filho dela de 12 anos. Educadora, né, tenente? Exatamente, uma pessoa de cabeça, né? E tudo, a gente, vamos aqui, sabe, levar mesmo no lado moral da família, no lado do respeito, no lado, sabe? Então, e esquecendo qualquer situação. Nós estamos aqui falando. Do lado exatamente família. Então, Roberto, quando eu falo isso, a gente não se dá mais a mão, a gente procurar mais sintonia exatamente nesse lado, que eu peço que a todos, guarulhenses, amigos, parentes, tudo na região, e
vamos ajudar a família, vamos ajudar, porque o momento é desesperador. O momento é triste, o momento é preocupante, até mesmo pela situação também dos filhos dela. Ontem, o filho dela de 12 anos mandou uma mensagem para ela. Aí o rapaz disse, não, meu filho, o celular sua mãe deixou. A sua mãe deixou o celular. E ele começou a chorar. O garoto, né, 12 anos. Aí naquele momento, né, ele ali, sentindo a falta da mãe, já naquele horário, de tudo, e ele mandou aquela mensagem, mãe, a senhora está onde? Mas... E aí foi quando ele pegou e disse, não, meu filho, o celular da sua mãe está aqui, ela não levou o celular. Então assim, é muito triste, é doloroso, exatamente para os filhos, o filho dele pai velho, tem 21 anos. Estava lá dando um mingau à vozinha dele, que é a mãe da Flavicena, que ela, né, ela tem problema de Alzheimer, e estava lá. Né, eu vi o filho dele, pai velho, dando aquele mingau para ela, e ela, de costume, exatamente, de cuidar da sua mãe, de banhar, trocar a fraldazinha dela, que ela usa, né, fralda. E coloca ela para dormir. E ela estava, né, eu vi ela assim, quieta. Eu acho que sentindo a falta exatamente da filha, da maneira que cuida dela, da maneira, né, de botar ela na rede, de dar ali a comidinha dela. Rapaz, é doido. Eu acompanhei isso aí ontem, eu vi. E ele conversando comigo, né, que é a mãezinha dela. E com certeza, mãe é mãe, por mais que ela tenha esse problema de saúde, esse problema de esquecimento, pela idade também, mas eu acho que ela estava sentindo falta. Você está entendendo, Alberto? Com certeza, tenente. Então, para a gente aqui, eu acompanhando ali, tentando lhe dar aquele apoio naquele momento, ele sem saber, ele chorando e tudo e tal, e ali, a gente, né, situa, a gente entrega exatamente porque a gente. Nós, ser humano, né, a gente, coração, a gente é forte em algumas coisas, mas no momento desse, meu amigo, é desesperador. É o momento da gente, sabe, pensar um pouco mais, procurar refletir, buscar mais Deus, sabe? Porque, rapaz, a gente sabe o que está acontecendo com o nosso mundo, a gente não sabe o que está acontecendo com as pessoas. De repente, o nosso corpo aqui é grande, mas o juiz é bem pouquinho, uma coisinha, de repente você pode entrar numa situação e tudo, e ganhar o mundo, ou fazer algo que você não espera. Né? Então, pronto, é uma mãe de família, é, né, uma pessoa que saiu, a gente sabe que é pessoa do bem, e esse desaparecimento dela. Tenente, a última informação, né, que o senhor teve foi que horas que ainda não se tinha nenhuma notícia dela? Era uma hora da manhã. Por volta de uma hora, né? É. Ok. Então tá aí, tenente. Vamos realmente esperar que Deus, a gente sabe que Deus está no controle de tudo e consegue governar tudo, né? Vamos pedir a Deus que, né, que ajude, e é claro, né, porque as autoridades, todos são limitados, né, não tem o poder de adivinhar, né? Pois é. Deus possa nos dá a direção exatamente do caminho que ela possa ter seguido. Se ela sentiu alguma coisa, que alguém tivesse até vendo o que ele pensava, ele falando para mim, se ela tivesse sentido alguma coisa, se alguém dali de repente tinha pego ela e ter levado para Sobral, para o hospital de Sobral, é o que ele pensava, né? Assim. E aí eu falei, eu digo, mas se ela tivesse assistido alguma coisa, o hospital de Vajota aqui, né, como já acontece, já tem acontecido outras coisas,
até maior da nossa cidade, o pessoal só corre para o hospital de Projota. E nada, né? Foi dada entrada de nada, informação de nada, então eu tive exatamente essa situação. Já vou procurar ele e a família, saber como é que está, mas é que eu peço aqui um pouco, né? Da gente. Quem tiver alguma informação, né, tenente? Tiver visto, exatamente. Né? Tiver visto ela na noite de ontem, né? Exatamente, isso mesmo. Quer passar alguma informação para o tenente, para a família? Que Deus possa dar direção, viu? Exato. Verdade, tenente. Pois, muito obrigado, tenente, por essas suas informações. E eu creio que era até importante, né, o senhor tentar um contato, né, para ver se tem alguma informação nova. E de repente, se eu até retornar, tenente, se for possível, viu? Bem rápido. Mas só para concluir aqui, Roberto, para fechar com essa minha participação, onde nós tivemos aí. Pois não. Aqui tem vídeo aqui já saindo dessa parte aqui, mas entrando aqui na outra parte, exatamente do anúncio da poluição sonora, como também de menores na nossa cidade. E agora o Ministério Público, juntamente com a polícia, em agir dentro dessas ações de menores. Montes com descarga alterada, fazendo pega, fazendo racha aqui no calçadão, nem aqui vídeo. Esse vídeo não foi colocado porque a gente preserva exatamente alguma imagem da pessoa que filmou, tá certo? Eu tenho esse vídeo que posso postar também até o próprio Ministério Público, exatamente o MP na situação como a nossa cidade, bem esses menores, parece que não tem pai, parece que não tem mãe. Estão empinando, fazendo pega, fazendo racha aqui na avenida, ou seja, tanto na avenida do Presidente Castelo Branco, como também ali no calçadão que segue no sentido ali a base da palha. Então, assim, uma coisa exagerada. Aí eles saem dali, vão lá para o acampamento, onde uma mãe, inclusive, eu estava com a autoridade municipal, não vou te citar o nome, questão de ética, mas que eu estava com a mãe. E a mãe chegou com dois filhos de autista pedindo socorro, rapaz, pelo abuso, pelo barulho da descarga, pela zoada, em horário exatamente de 11 das 23 horas, esse horário, né, que eles ficam ali, começam exatamente no horário de 7h30, isso da manhã, das 17, ou seja, das 19h30. E aí pronto, aí vai seguindo para alguns bairros, alguns locais, dificultando até mesmo o trabalho, tanto do demutrão, que só faz fiscalizar, e como também do policiamento, né, que não vai aqui seguindo aqui correndo atrás, eles acham, mas da gente poder identificar quem é esses garotos, procurar os pais, também o conceito dela tem que agir, Roberto. O conselho tutelar tem que agir dentro também desse trabalho. Não é só esperar também pela polícia, não. Não é só esperar também pelo trabalho da nossa Secretaria de Segurança, não. Do Demutrão, da Guarda Municipal, não. Mas também o nosso conselho tutelar pode também fiscalizar, identificar quem é os pais, as mães e as providências ser tomadas, essas providências cabíveis. Dentro desse abuso, dentro desse absurdo que vem acontecendo na nossa cidade, porque se eu tivesse um Demutran que pudesse multar, que tivesse, né, fizesse mesmo o trabalho a todo rigor da lei, seria diferente. Mas não. Então, esse abuso vem acontecendo na nossa cidade. Não podemos, o trabalho tem que ser feito, o trabalho de prevenção, porque se o menor desse morrer, ou atropelar alguém, bater alguém inocente, quer dizer, e aí depois vão cobrar das autoridades, aonde não tem culpa, aqui não tem culpa nem uma autoridade aqui municipal, não. Não tem culpa, não. Quando eu falo isso do nosso Ministério Público, como também que tem a lei, e do nosso policiamento agora, que o Major Veiga já determinou o policiamento para agir no rigor da lei. Se pegar o menor, é conduzido exatamente à delegacia civil, identificar os pais e o trabalho vai ser feito, porque já chega, já basta. Aí aconteceu em outras cidades, como você sabe que o trabalho é feito e ninguém tem intenção de prejudicar ninguém, mas a nossa preocupação
é de acontecer um jovem desse, uma criança dessa daí morrer em cima de uma moto ou matar alguém. Quantas vítimas nós já temos aqui na nossa cidade, como você vê aí, é coisa absurda. Então, nós temos que agir. Eu não vou ficar de cruzado, de braço cruzado, não vou aqui baixar minha cabeça. De onde? De onde está em nossos olhos, principalmente final de semana na nossa cidade. Então, tem que ter um trabalho, tem que ter ação, exatamente esse trabalho de prevenção, que o policiamento agora vai agir no rigor da lei das providências tomadas. Não podemos deixar assim, porque na hora que eles veem que a viatura, eles saem detonados. E eu falei, rapaz, ó, agora vamos tomar cuidado exatamente, não de correr atrás, porque lá na frente ele pode sofrer um acidente ou bater em alguém, mas de identificar. De identificar, então vai ser feito. Eu falo isso em tal lugar. Não vamos deixar que aconteça que seu filho seja uma vítima por um acidente, de morrer ou matar alguém. E depois dizer que não foi feito nada, que o policiamento podia ter agido, ter feito isso, ter feito aquilo. Então vamos alertar os pais, pra, porque quando eu vi menor aqui, não vou citar nome, mas era, rapaz, 11 horas da noite, rapaz, em cima de uma moto, menor de 14 anos, Roberto, menor de 14 anos, e eu mostrei para essa autoridade municipal, olha ali, você está vendo ali? E eu disse, meu Deus do céu, como é que pode? Então é o seguinte, mas o trabalho tem que ser feito, certo? Tem que ser feito e não podemos deixar do jeito que está, não. Ok, tenente. Tenente, nossa reportagem foi procurada ontem à noite a respeito de uma adolescente que a mãe procurou, nos procurou dizendo que ela desapareceu também. Teria já dito que pretendia sair de casa, a mãe teve um descuido, realmente ela saiu. E após a nossa live que a gente fez a pedido dessa mãe, apareceu informações de que ela teria sido vista saindo possivelmente em uma Topic em direção a Sobral. Chegou ao seu conhecimento esse caso? Ou ainda não? Me dizer o nome da mãe, se for, já conheço toda a situação. É a Rose, né? A Rosemeire. A Rosemeiro? Rosemeire? Isso. Qual o bairro, Roberto? Eu acho que é centro, tenente. Estou dizendo qual o bairro? Centro. Do centro? Isso. Rosemeire? Não é Conceição? Não, não. Não, né? Mas você sabe também quem é, né? Sei, viu? Pronto. Então, pronto, foi que eu pensei, porque também já ajudei, graças a Deus, e parece que a cidade já deu uma quietada, né? Pode ser, já saquetou. Mas que é uma menor também. Pois é, essa aqui é no... É uma menor. Isso, é uma adolescente, essa mãe que nos procurou ontem, informando sua filha adolescente. Saiu de casa, infelizmente. Eu não entrei no assunto, Alberto, porque não chegou até a mim, mas eu soube por boca de populares. Pois não. Pessoas que falaram, mas como eu não tinha realmente a situação para mim poder passar aqui para o jornal, para você aqui, para os ouvintes, então eu fiquei, não chegou até a mim, como você sabe que aqui tudo, né, vem a gente, mas como você aí. Eu acredito que você não tem mais nenhuma notícia de ontem para hoje a respeito desse sumiço também dela? Não, acabei de enviar até uma mensagem aqui para o WhatsApp dela, né, da mãe que procurou a nossa reportagem. E aí ela não respondeu ainda. Mas tudo bem, qualquer coisa, qualquer momento ela pode entrar em contato com o senhor, até comigo, com a gente também, né, e a gente obter mais informações. Pode até sair de área. Eu saio, mas meu telefone
Eu coloco ele abaixo do meu travesseiro quando eu vou aqui descansar, né? Nas mãos de Deus, mas após no outro dia está tudo bem, mas assim, meu telefone é ligado 24 horas. Ligado 24 horas. Então, não tem até mesmo que a questão de trabalho e compromisso que eu tenho para com a informação, de passar e de ajudar. Mas eu deixo aqui, Roberto. Exatamente quem puder ligar, mas agora, já desligando aqui, saindo aqui, vou agora entrar em contato com o Rafael e antes de encerrar o programa, já mando aqui direto com você. Tá ok, tenente. Para sabendo se teve alguma informação ou não, né? Pois a gente agradece. Tá aí, portanto, meus amigos. Tenente já falou no início da live, né, sobre o caso, né, da Flávia, que infelizmente, né, família está sofrendo, saiu para uma caminhada ontem à noite, como seria de costume, né, infelizmente, não retornou, pelo menos até 1 da manhã, a última informação que o tenente Linha Dura teve, né, ele que é como secretário de segurança, até 1 da manhã não havia, ela não havia retornado e a família não tinha informação sobre o paradeiro dela. Mas a gente pede, né, que quem tiver alguma informação, você que ontem à noite esteve pelas ruas da cidade de Varjota, né, se viu a Flávia Sena, né, por favor, repasse alguma informação. E aí a gente espera que até o final do programa a gente possa ter alguma informação, né? Com fé em Deus. E que nada de grave tenha acontecido. Olha, gente, vamos falar de coisa boa agora. Desculpem. Vamos falar agora, meus amigos, de restaurante e pizzaria Frango do Zé. Já a gente fala para vocês. Pois não, tenente. Tenente Pessoa. Entraram comigo agora no hospital. O hospital de Varjota. Entraram agora comigo. Dizendo que uma pessoa, né, que inclusive é motorista daqui da motorista nossa, aqui da cidade, que foi achado um achado de cadáver lá nas Cajazeiras. E eu já vou logo me conduzir, ou seja, vou logo aqui já ao local, não citou se era se é homem ou mulher, né? Exatamente. É. Não foi informado, mas um achado de cadáver agora. Essa informação eu estou passando para você aqui de primeira mão. Pronto, não, deixando bem claro que nós não sabemos de quem se trata, né, tenente? Não. Então, é assim, né? Muita coincidência, exatamente a gente nessa situação, nessa missão, mas eu vou agora já passar para o policiamento também aqui, já vou cair em campo também para ver essa situação e a gente não pode esperar aqui, Roberto Lira. É boa coisa. Porque uma vítima aí tem. É. Né? Seja quem for, é um ser humano. Esse assado está dado. Ok, tenente. Pois muito obrigado. E a gente volta a se falar a qualquer momento. Qualquer informação, até mesmo você que esteja atento. E
posso lhe acionar logo, logo, para a gente fazer essa matéria também desta pessoa qual foi encontrada, viu? Ok, tenente. Muito obrigado. Tá aí, portanto, meus amigos, a gente... É uma nova informação, né? Nova informação, informação ruim, seja quem for, né? É informação de um ser humano, né? Uma pessoa. É caso de achar de cadáver na aqui em Varjota, e a gente pede a Deus. Deus está no controle de tudo, né? Certo que seja quem for a pessoa, o ser humano. Desculpe, é algo realmente triste. E a gente vai tentar aqui informações, né, sobre essa adolescente também, né, que desapareceu. Saiu de casa. A mãe dela acaba de entrar em contato com a gente, dizendo que não tem nenhuma informação, né, sobre a filha. Então tá aí, meus amigos. A gente pede a Deus, né, que Deus dê, né, muito controle, né? São momentos da humanidade como um todo, né? Tantos problemas, tantos momentos difíceis. E cada vez mais necessário a gente estar muito ligado com Deus. Olha, gente, nós vamos agora falar para vocês de coisa boa. Restaurante Pizzaria Frango do Zé dispõe de um maravilhoso self-service, à la carte, pizza e calzone no período da noite, refeições as mais variadas, como carnes na brasa, peixes, aquela peixada maravilhosa, o frango assado saboroso e da hora, você encontra no Frango do Zé, inclusive à noite, frango assado da hora à noite, desculpe, no Frango do Zé. Olha, gente, ontem mesmo foi dia, viu, gente? Eu fui até o Frango do Zé, rapaz, ô coisa boa, pense no almoço maravilhoso, mas também o jantar também, né? Vale a pena, o frangozinho assado, da hora, né? Para um jantar leve, né? Saudável, é bom demais. E olha só, lá você tem aperitivos, sanduíches e atenção, hein, gente? É restaurante Pizzaria Frango do Zé. Nome já diz, tem também pizzas deliciosas e com promoção. Na compra da pizza grande no Frango do Zé, você ganha na hora um refrigerante. Aproveite. Atenção para... Lá você já sabe, tem um ambiente agradável com climatizador, aconchegante para você com a família e seus amigos. E tem também a entrega delivery através dos contatos WhatsApp 996434293 e 997383662. É na Avenida Senador Virgílio Távora, 135, no centro de Varjota, um empreendimento do nosso amigo José Ernestino, que agradece a todos pela preferência. Agora, 7h46, vamos trazer notícias boas para vocês. A qualquer momento, tenente Linha Dura pode nos trazer informações do plantão policial, né? Ele nos informa que teve
tomou conhecimento, né? Recebeu informação de um achado de cadáver na zona rural de Varjota, está sendo averiguado nesse momento. Mas vamos trazer informações boas agora, gente, sobre algo que aconteceu nos últimos dias aqui na cidade de Varjota. Seminário Regional de Pesca trouxe benefícios para esses trabalhadores da pesca, os pescadores de Varjota e região. Vamos acompanhar. Joga a rede pra viver. Tivemos um pequeno problema técnico aqui, mas acreditamos que já já a gente resolve para trazer essa informação. Joga a rede pra viver. Me parece que é uma pequena queda aqui na internet, né? Mas vamos seguindo, meus amigos. Nós vamos tentar trazer aqui, sem perda de tempo, a informação sobre a adolescente que saiu de casa. E a nossa reportagem foi procurada pela mãe dela. Vamos tentar ouvir agora aqui. Você fazer a live agora pra poder, se ela passar em algum lugar e os pessoal já vem falar quando tá cedo. Gente, eu te peço, pelo amor de Deus, quem encontrar essa menina na rua, gente, mande mensagem pro Roberto ou pra mim. Ela saiu à tarde de casa e não voltou e não me responde mensagem. E quem vier em algum lugar me fala, pelo amor de Deus. Tá aí, portanto, meus amigos, espero que tenha dado para vocês ouvirem o momento em que uma mãe, bastante preocupada com a filha adolescente, desculpa, ela pede, vamos tentar ouvir aqui novamente. Gente, eu te peço, pelo amor de Deus, quem encontrar essa menina na rua, gente, mande mensagem pro Roberto ou pra mim. Ela saiu à tarde de casa e não voltou e não me responde mensagem. E quem vier em algum lugar me fala, pelo amor de Deus. Tá aí, gente. Esse é um áudio da Josi Meire. Agora, para poder, se ela passar em algum lugar.
Pronto, gente, um pouquinho, né, da conversa que a gente teve, né, contato com a Josi Meire, conhecida como Josi, ela que nos informou que a filha dela saiu de casa na noite, aliás, na tarde de ontem. Infelizmente, não retornou. Quem tiver informação, entrar em contato com a Polícia Militar. Ou mesmo com a nossa reportagem com o Conselho Tutelar de Varjota. Agora sim, vamos trazer essa boa notícia para os pescadores de Varjota e região. Joga a rede pra viver, joga a rede pra pesca. Nossa força, nossa gente, sempre livre pra sonhar. Joga a rede pra viver, joga a rede pra pesca. Bom, Varjota hoje está realizando o seminário de pesca, aqui recebendo toda a estrutura do estado. São vários kits, várias colônias aqui, né, da região. E Varjota sedia hoje, né, esse evento, que vem trazer informações para os pescadores, que vem trazer a oportunidade de escutar os pescadores também, quais são as suas maiores necessidades, né? E esse momento é um momento que traz riqueza, porque traz debate. O debate entre os entes, que é o pescador que é o mais importante nesse cenário, né? O governo municipal, o governo estadual e também as federações, traz um encontro aqui de informação para que se possa melhorar as políticas públicas, né? Então a gente está muito feliz, né, por esse evento. Nós temos aqui vários kits que serão distribuídos para os pescadores e para as colônias também. Então são essas ações que a gente vai tentando melhorar cada vez mais, né, a vida do nosso pescador. E Varjota, que sedia, somos detentores do quarto maior açude do estado, né, não poderia ser diferente a gente poder levar para os nossos pescadores, o pescador artesanal, né, essa força e esse apoio para que ele possa entender melhor da pesca. Claro que ele sabe mais do que nós, né, mas a gente possa, de certa forma, ajudar a complementar o seu trabalho. E hoje os pescadores recebem os kits, kit da pesca, tem canoas também aqui. E o que se colhe hoje também já é fruto do fechamento que já teve no nosso município, no nosso açude, por duas vezes. E nós vamos repetir, a secretaria vai repetir um novo fechamento, vai aumentar, vamos dizer assim, né, a população dos peixes, né? Para que a gente possa trazer mais qualidade, porque esse peixamento já são peixes de qualidade que já vem, né, dos criadores aí do estado. Está sendo muito importante, né? Coisa que muito tempo eu não via. Hoje estou vendo o que está acontecendo. Para mim, estou muito feliz. Quero agradecer ao prefeito também de Varjota, que está apoiando nossa Secretaria de Colônia da Pesca. Eu quero muito agradecer a ele também, o nosso presidente, por estar trazendo esse evento para nós e os kits, que nunca tinha saído. Para mim é uma felicidade. Parabéns, pescador de Varjota. É uma satisfação poder estar aqui em Varjota. Eu quero agradecer ao prefeito Elmer, a toda a equipe, pela colaboração com a nossa secretaria para a realização desse seminário. A gente sabe que é um seminário regional aqui, a gente está reunindo aqui hoje 21 cidades, mas de modo especial a gente quer agradecer a parceria do prefeito El por ter aqui nos cedido o espaço para que a gente pudesse fazer um seminário aqui, para que o pescador e o aquicultor cearense possa se sentir acolhido. A gente está aqui com palestrantes falando da criação de camarão, da criação de tilápia, falando aqui de como se organizar em colônia, de uma forma geral, falando da pesca e aquicultura e dando aqui o total apoio aos nossos pescadores. Estamos também aqui fazendo as entregas do kit Forte Pesca, que aqui tem o kit mais individual e tem o kit colônia. No kit colônia tem mesa, freezer, canoas. O kit individual tem um colete salva-vida, tem protetor solar, tem anzóis, linha. Tem muitas coisas aqui para que a gente possa aí atender as demandas dos nossos queridos pescadores cearenses. Eu queria agradecer todos que fizeram essa força para ter esse seminário aqui hoje em Varjota.
a prova dos pescadores. A gente tem corrido atrás dos benefícios que tem, que a gente tem, né? Mas, graças a Deus, nós conseguimos ter uma já a resposta dessa... Tanto que a gente corre atrás, né? E hoje tem as entregas dos kits, dos pescadores de Vajota. E para mim isso é um motivo de muita alegria, né? Agradecer o prefeito, né, o Elmo Monte, nosso amigo Pedro, da Federação dos Pescadores, né? O nosso deputado que está lutando para os pescadores. Só tenho a agradecer a todos por essa festa maravilhosa que nós estamos tendo aqui em Vajota, de ter sido escolhido para fazer essa festa. Prazer estar aqui com vocês em Vajota e esse evento, seminário de grande importância aqui para o município de Vajota. Por quê? Ele está recebendo parte do Estado, da gente como técnico, várias informações sobre a importância das políticas públicas do setor deles, da pesca artesanal. E dos aquicultores, que aqui tem produtores de peixe e também de camarão. A secretaria ela vem trazendo esse kit justamente para trazer uma melhoria para eles terem uma segurança, um colete para pescar, rede de pesca melhor eficiente de captura. Tem o kit individual e tem o kit da colônia, onde vai ter freezer, caixa de isopor, justamente para melhorar a qualidade de pescado. Então, isso aí, melhorando a qualidade de pescado, o Vajota vai ter um pescado de melhor qualidade, tanto para comercializar aqui no município, como também introduzir na merenda escolar, no comércio, com maior segurança alimentar. Prefeitura de Vajota, um novo tempo, uma nova história. Prefeitura de Vajota, um novo tempo, uma nova história. Meus amigos, chegamos ao final do nosso jornal. Nós vamos agora mesmo já entrar em contato, entrar em ação a respeito da informação que o tenente Linha Dura nos falou sobre uma informação que chegou a ele de um possível achado de cadáver na zona rural de Vajota. E eu volto a qualquer momento, ao vivo, em live, né, pelo Facebook, nossa página Roberto Lira Notícia. Vem aí o Batista Lima. Continue na Estilos FM e a gente volta a qualquer momento também em nossa página de notícias, Roberto Lira Notícias, no Facebook. Bom dia abençoado por Deus para você e sua família.